Eu comecei a cursar Relações Públicas, cursei por 3 anos e vi que aquilo ali não era para mim. Eu fui para Publicidade e Propaganda e na Publicidade e Propaganda foi interessante porque em determinado momento eu descobri algumas coisas e é incrível como o que a gente aprende afeta a gente. O que a gente sabe, o que a gente não sabe. O ateliê surgiu com a minha mãe há muitos anos atrás, em 96, 97 mais ou menos. Estava começando isso, ela precisava de alguém para ajudar ela. Eu acabei começando a ajudar nessa comunicação, enfim, desenvolvimento de produtos e catálogos. E com o tempo eu fui alinhando para ver que a minha trajetória é mais para o desenvolvimento de projetos. Né? A gente trabalha desde da camisa que o padre usa até o cálice que ele coloca o vinho numa missa. Né? Então a gente realmente abrange toda essa parte de produtos relacionados à celebração de uma missa. Você tem o Papa, você tem igrejas no mundo todo, né? Você tem um mercado para isso. Né? O que seria realmente sucesso, né, para uma empresa que produz roupas para padres? E a ideia lá na frente era vestir o Papa. O Papa Bento XVI vinha ao Brasil para fazer uma canonização. E eu lembro muito bem que ele não tinha certeza que ele ia usar essa roupa, né? Quando nós estávamos lá em São Paulo. E eu cheguei, fui do lado dele e comecei a falar. Mas eu falei. Eu não, de fato, eu não parei de falar. Eu estou falando por que eu vim aqui, por que eu fiz o que eu fiz. Se você se preparou para aquela oportunidade, você vai fazê-la acontecer. E ele virou para mim e falou, ele vai usar a tua roupa. Uma oportunidade muito legal também, com vários concorrentes, que foi a vinda do Papa Francisco ao Brasil. A gente estava falando de 20 mil padres, mais ou menos, mais o Papa, então foi uma produção de 2 anos confeccionando. Hoje a gente manda para a Itália, que é a referência nesse mundo da moda, de ateliê, né? É muito fato que persistência e consistência vai te levar onde você quer.